7 remédios naturais para ansiedade e depressão que a maioria das pessoas não sabe que existem. Olá pessoal! Geralmente existem boas alternativas de substitutos naturais dos remédios convencionais, principalmente quando o problema é ansiedade e depressão. Esses males que afetam a saúde mental estão cada vez mais comuns em nossa sociedade. Para você ter ideia, 1 em cada 4 pessoas no Canadá sofre com estresse e alterações de humor. Se você está passando por isso ou conhece alguém que precisa de ajuda, é bom saber que o corpo e a mente estão muito mais conectados do que podemos imaginar. A ciência já estudou isso, por exemplo, está comprovada a relação do sistema digestivo com o humor, portanto, todos os sofrimentos da sua mente causarão danos ao seu corpo. Ao mesmo tempo, tudo que você come vai influenciar de alguma forma seus pensamentos. Há 7 remédios naturais para tratar esses problemas. Eles vão agir para evitar a serotonina e a dopamina, que são hormônios que influenciam no humor e agem como antidepressivos. Cura do intestino. A ciência já provou que o crescimento de bactérias ruins no intestino causa alteração no humor, causando estresse, depressão e ansiedade. Por outro lado, um digestivo saudável é excelente para o bom funcionamento dos neurotransmissores. Vitaminas e minerais. O corpo precisa de nutrientes, o que devemos obter com boa alimentação. Alguns medicamentos de fato oferecem um estímulo à serotonina, mas em compensação acabam com as vitaminas e minerais do corpo. Por isso, recomendamos que você se alimente bem e consuma suplementos de vitamina B6, B12, folato, magnésio e zinco. Óleo de peixe. Este ingrediente é um toque muito especial para manter o bom humor, mesmo de quem é depressivo. Isso porque o óleo tem ácidos gordos, EPA e DHA, com propriedades anti-inflamatórias capazes de diminuir a inflamação no cérebro. Glândulas suprarrenais. Você precisa fortalecer estas glândulas. Uma recomendação é pensar em coisas boas e positivas. O estresse consome nossa energia e provoca uma queda de humor. A dica é procurar mudar a rotina e trazer mais vida para seu dia a dia. Busque aprender algo novo, conhecer pessoas e manter relacionamentos de qualidade. Mindfulness. Esta é uma prática budista da meditação, também conhecida sob o nome de atenção plena. Ela é muito eficaz no tratamento da depressão e outros distúrbios. Para fazer, basta se olhar sem julgamentos e cobranças, praticando técnicas de relaxamento e respiração. Além de melhorar os pensamentos, ajuda na concentração. Medicina natural. Não poderíamos deixar de trazer esta opção. Invista em acupuntura, homeopatia e meditação, pois são excelentes para reduzir a depressão. Teste e veja como isso alivia o estresse, a ansiedade e todos os outros sintomas ruins que nascem em nossa mente. Terapia psicológica. Combine todas as alternativas acima com um bom especialista e você certamente ficará livre do problema. Procure alguém de confiança, um profissional consciente da integração corpo e mente. E esse foi mais um vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, compartilhar nas redes sociais e se inscrever aqui no canal. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!